gente, agora nós estamos na Las Vegas moderna, a nova Las Vegas. Vimos primeiro a antiga Las Vegas, onde tudo começou, e nos anos 50, final dos anos 50, começou a construção dessa nova área, né, que ficou uma beleza. Eu fico impressionado, a coisa realmente encanta, né? Tanta tecnologia, tanta beleza e o resgate também, né? Porque aqui na Las Vegas Boulevard você consegue encontrar um pouquinho de Nova York, o skyline de Manhattan, Paris, a Torre Eiffel aqui atrás, enfim, Coliseu, Veneza, realmente uma beleza. Agora eu queria que você falasse um pouquinho, né, de alguns dados estatísticos, de alguns números, para as pessoas terem ideia da grandiosidade, número de turistas que passam por Las Vegas durante o ano. O ano passado nós tivemos 41 milhões de turistas. O Brasil teve 6, nós tivemos 41. Para vocês terem uma ideia, o número de quartos em Las Vegas hoje é 151 mil quartos. O ano passado nós tivemos 85% de ocupação, tendo finais de semana que era 100% de ocupação. Imagina a grandiosidade. Las Vegas arrecadou o ano passado oficialmente 7 bilhões de dólares. Nossa. Só Las Vegas. Então é uma potência, né? É uma cidade que realmente é uma fábrica de dinheiros, né? Exatamente. Aliás, você contou uma história interessante. O número de quartos existentes aqui em Las Vegas equivale a quantos por cento? 70% do número de quartos do Brasil. E quase 100% dos hotéis aqui de Las Vegas tem o cassino próprio, né? Que não são pequenos, não são muito grandes. Você falou que tem três apenas que não tem cassino, né? O Trump Tower. Trump Tower, o Vidara, que é dentro do complexo do Aria, e o Mandarim. Isso tem um motivo, né? Ou seja, executivos que vêm para reuniões de negócios, não querem... As convenções, eles não querem aquela badalação de máquinas e barulho, então eles preferem ficar nesses hotéis. E tem dado muito certo. Exatamente. Mas a grande maioria procura os demais hotéis que têm os seus cassinos próprios, suas casas de show, shows maravilhosos. Por exemplo, Cirque du Soleil, você tem 8 espetáculos que acontecem simultaneamente aqui na cidade. Simultaneamente. Dentre eles, todos eles têm que ficar aqui no mínimo 20 anos. O mais velho hoje é o Mister, com 24 anos de idade. E o mais procurado hoje é o Michael Jackson, por incrível que pareça. Let's make history. Além desses espetáculos, ainda tem musicais, Celine Dion. Aliás, quem está se revezando com Celine Dion, temporadas em temporadas, é o Elton John. Elton John, Rod Stewart e Mariah Carey. Esses são os musicais, além de muitos outros. Agora, o número de mágica que já está consolidado e é permanente aqui em Las Vegas é o de David Copperfield. David Copperfield está aqui há mais de 10 anos. E a casa lotada todos os dias. Olha, sensacional. Nós estamos gravando aqui na frente do Hotel Bellagio, aliás, Hotel Bellagio, onde aconteceu, né, o filme 11 Homens e um Segredo, estrelado pelo Brad Pitt, pelo George Clooney. Isso. E o filme foi sensacional, falando um pouquinho da história, da segurança do hotel, do grande roubo planejado aqui do Hotel Bellagio, do Cassino Bellagio, que tem histórias fascinantes, né? Porque o dinheiro que gira no cassino é muito grande, né? Esses valores. É muito grande, bastante grande. Dizem as más línguas, as pessoas que conhecem, que um hotel como o Bellagio, ele guarda por dia em média 50, 70 milhões de dólares. Ele tem no cofre dele guardado, né? Segundo o filme, um cofre a 60 metros de profundidade, né? É onde guarda todo o dinheiro que circula pelo hotel. Ou seja, existe o órgão que controla o jogo em Nevada, exige que cada cassino tenha o valor em espécie, em dinheiro, do número de fichas que existe no próprio cassino. E isso varia em média de 30 a 50 milhões de dólares, no mínimo, que cada cassino tem que ter. Depende do tamanho do cassino e, como você disse, da quantidade de fichas. Exatamente. E essa história toda, baseado nesse tema, é que o filme 11 Homens e um Segredo foi inspirado, aliás, muito bacana. We're set. Do it already. Well, did you check the batteries? Congratulations, you're a dead man.
George Clooney, Matt Damon, Andy Garcia, Brad Pitt, and Julia Roberts. Why do this? Why not do it? From the Academy Award-winning director of Traffic and Aaron Brockovich. Because the house takes you. Unless, when that perfect hand comes along, you bet big, and then you take the house. I've been practicing this speech, hadn't I? A little bit. Did I rush it? Felt like I rushed it. No, it was good. I liked it. Oceans 11. A ideia desse programa, a gente está gravando aqui rapidamente em Las Vegas, para você ter uma ideia do que existe, né, de entretenimento. É lógico que o jogo é o grande atrativo, mas não é só o jogo. Las Vegas se reinventa o tempo inteiro. Foi inaugurado recentemente essa roda gigante, a maior do mundo? É a maior do mundo hoje, com 186 metros de diâmetro. Cada cápsula cabe 40 pessoas. É a maior do mundo hoje. E uma coisa interessante é que hoje o jogo só representa 60% da arrecadação da cidade. O restante são shows, convenções. Las Vegas está se tornando a capital mundial das feiras e convenções. Então, no modo geral, o jogo hoje já não está tão importante como antigamente. E é uma cidade familiar. Uma coisa que você tem coisas para criança, para velhos. Qualquer pessoa que queira vir a Las Vegas não vai se decepcionar. E eu sempre recomendo, né, para qualquer destino, e um destino como esse, Las Vegas, um bom receptivo como o Guto da World Host USA, que faz um trabalho brilhante. Ele também está falando um pouquinho, resumindo, todas as atrações de Las Vegas, porque são muitas, inúmeras. Vocês estão vendo aqui atrás a fonte? É de dia, mas aqui em frente ao Hotel Bellagio também acontece um grande espetáculo de hora em hora, é isso? Ou seja, o show das águas. Ele é grandioso, maravilhoso, muito bonito. Lindo show das águas, né? Olha, tem um lugar também muito bacana, que você tem uma vista panorâmica 360 graus de Las Vegas, que é a Estratosfera, uma torre também altíssima. Altíssima, ela tem umas 110 andares de altura, tem brinquedos radicais no topo, um restaurante giratório, onde a comida é maravilhosa e a visão da cidade é belíssima. Isso para vocês terem uma ideia de um pouquinho do que é Las Vegas. Vocês viram no começo do programa, a parte antiga de Las Vegas, aliás, a entrada, né? Aquele ícone que é o emblema de Las Vegas, bem-vindo a Las Vegas, né? É, tem uma razão dela estar naquele local, porque até a década de 80, a entrada era por ali, então, antes de fazer a autoestrada. Então, o pessoal se entrava por ali e vinha da Califórnia. Então, a cidade, para recepcionar esse pessoal da Califórnia, colocou aquele bem-vindos a Las Vegas, que é o símbolo de Las Vegas hoje em dia, que vale a pena tirar uma foto. E ali ao lado da entrada de Las Vegas, tem o aeroporto. E ali atrás ficam exatamente as aeronaves particulares, né? Os jatinhos dos milionários, né, que vêm curtir o seu final de semana ou passar a semana aqui em Las Vegas. Além dos voos comerciais, né, tem uma parte do aeroporto de Las Vegas que é exclusiva para os inúmeros jatinhos dos milionários que vêm passar aqui seus dias, ou jogando, ou desfrutando das belezas que Las Vegas oferece. Don't stop the music, got no speaking music. Some try to find some peace of mind, some came to lose it. While we have this chance, we got to do all the things that we need to do. Olha só a imponência dos hotéis aqui na Las Vegas Boulevard. Olha só, Caesars Palace. Tá vendo essa arena aqui? O Coliseu foi construído especialmente para a estreia de Celine Dion em Las Vegas. Durante 3 anos, seus shows foram concorridíssimos, diários. Mas em função de um problema de saúde do marido, agora são temporadas. Mas ela continua fazendo um grande sucesso. Celine Dion aqui no Caesars Palace em Las Vegas. There's nothing I fear, and I know that my
agradecer mais uma vez o Guto Menezes, que é da World Host USA, o receptivo que nos ajudou aqui em Las Vegas. Nós ficamos aqui pouquíssimo tempo, mas ele foi muito atencioso e nos mostrou um pouquinho do muito que existe para se visitar e fazer aqui em Las Vegas. O Guto, além desse passeio, isso seria um city tour abreviado, né? Nós não pudemos estender, mas você faz... Molda o passeio de acordo com a necessidade e a vontade do teu cliente. Fazemos casamentos, Grand Canyon, o que vocês precisarem. Todos os shows da cidade nós temos. E o que eu te mostrei foi só um pouquinho do que é Las Vegas. A próxima vez que você vier, a gente vai fazer uma coisa muito maior e muito mais complexa, com certeza. Eu agradeço muito. Guto, queria te agradecer mais uma vez. Eu estou colocando o contato dele aqui. Vale muito a pena. Você, ou por conta própria, ou através de uma agência, você... venha para esse destino, entre em contato aqui com o Guto, aí do Brasil mesmo. Ele vai reservar um horário, um dia, uma tarde, para você fazer um passeio, conhecer um pouquinho da história de Las Vegas, um pouquinho desse destino que realmente é sensacional. Agradeço Guto, muito de coração, muito obrigado. Muito obrigado, obrigado e parabéns. Muito obrigado, sucesso para vocês sempre, você merece.